Você sabia que existem gatos que podem custar mais caro que um carro e até mais que uma casa? Hoje eu vou te mostrar os gatos mais caros do mundo. Número 1. Bengal. Um felino exótico mistura do gato leopardo asiático com o gato doméstico. Tão selvagem que, em alguns países, você precisa até de licença especial para ter um. Pode custar até R$ 5.000. Número 2. Khao Mani. Olhos de diamante. Chamado de gato da realeza tailandesa, é famoso pela raridade dos olhos. Um azul e outro verde. Pode custar até R$ 40.000. Número 3. Savana. Esse gigante é o cruzamento do serval africano com gato doméstico. Entre suas 5 variantes, a mais cara e arisca pode custar até R$ 100.000. E aí, qual desses gatos você teria coragem de ter em casa?